Quem inventou a bandeira de Portugal? A bandeira portuguesa que hoje utilizamos foi oficialmente adotada em junho de 1911, mas era já usada desde a proclamação da República Portuguesa em 5 de outubro de 1910. Logo a seguir à Revolução Republicana, a bandeira da monarquia constitucional foi abolida e o Estado promoveu um concurso para a bandeira de novo governo. Os vencedores desse concurso e autores do atual símbolo da pátria por excelência foram o pintor colombano Bordal Pinheiro, o jornalista João Chagas e o escritor Abel Botelho, juntamente com dois combatentes do 5 de outubro, o tenente Ladislau Pereira e o capitão Afonso Paula.